Mitsubukai. Fala aí, galera do Mitsubukai! Estamos aqui para a segunda parte do vídeo, onde falaremos de mais alguns animes para eu poder escolher com o que vou começar a degustar, não é verdade? Porque é muito importante isso. E ele, o cara, o rei dos animes, vai me falar sobre esses animes aí para eu finalmente escolher, né, qual que eu vou ver. Eu tô adorando fazer parte disso aqui, cara, de esse processo de otakalizar a Carol, tá sendo maravilhoso fazer parte disso. Faz tempo que eu quero que essa menina aqui vire otaku raiz. Ai, meu Deus. Raiz, Deus que nem eu e Glauquinho. Vem pro nosso time, vem ser feliz. Vem ser feliz. Vem ser feliz, Carol. Bora aí pras análises dos outros animes. O que você tem aí de bom? Boku no Hero. Esse anime, ele me pegou muito no início, até porque ele veio numa época onde tava demorando pra vir um anime forte, assim. E vieram esses dois, vieram Boku no Hero e Attack on Titan. E Boku no Hero, todo mundo no universo de Boku no Hero nasce com um poder. E aí, ao longo da vida, você escolhe se vai tomar um caminho de herói ou um caminho de vilão. Ele conta a história do Midoriya. O sonho dele é ser o maior herói de todos. Só tem um problema, ele nasceu sem poder nenhum. E aí, ele tem o sonho de se tornar um herói, ele dá tudo pra se tornar um herói até que ele conhece um cara chamado All Might, que é o maior herói de todos. Ele é brabo, ele é o maior herói onde todo mundo se inspira. E aí ele passa o poder dele pro Midoriya. Por quê? Porque ele precisa de um sucessor, o poder dele é baseado nisso. E aí ele escolhe o Midoriya. Por quê? Aí você vai descobrindo ao longo. Você pode se tornar um herói. Attack on Titan, o pessoal não falou lá no comentário. Pelo menos eu não li os 300. É bom? É muito bom, cara. Attack on Titan é uma história pesadíssima, onde a humanidade está vivendo dentro de uma muralha, porque o mundo foi tomado por titãs gigantescos que comem gente. Ai, nossa, depressão, gente. Ah, que você não viu nada. Se você quer fugir de depressão, fuja desse anime, porque o primeiro episódio é muito, muito pesado. O protagonista é um cara chamado Eren, uma criança que, apesar de das condições, ele vive com seus amigos dentro daquelas muralhas. E um belo dia, um titã maior que todos os titãs, um titã colossal, arrebenta o muro. E aí começa a treta, porque daí vários titãs começam a invadir e uma desgraça generalizada se inicia no primeiro episódio com a mãe desse garoto sendo comida na frente dele. Tem quantos episódios, mais ou menos? É um anime que ele demorou mais de 10 anos pra terminar, mas é porque, não sei se você aí também passou por isso, eu comecei acompanhar desde a primeira. Vi a primeira e aí tinha uns hiatos de 2, 3 anos. Porque a animação era muito caprichada e aí eles demoravam. Mas agora já tá tudo lançado. Então é só você assistir a primeira temporada, a segunda temporada, a terceira temporada, a quarta final parte 1, a quarta final parte 1.5, a quarta final parte 2, a quarta... Uma hora depois... Eu também não entendi como é que funciona essa parada, mas ele tem 85 partes finais até, de fato, chegar no final, mas chegou no final. Só que é bom você assistir tudo de uma vez, porque como eu tinha esses hiatos, quando eu ia pegar de uma temporada pra outra, eu falava, o que tá acontecendo nesse negócio mesmo? Ainda mais da terceira pra quarta. Dá uma reviravolta na história que você fala, meu pai, cara, eu perdi uma temporada inteira no meio disso. Eu, assim que vir os animes, eu vou logo gravar um vídeo, porque eu sei que o meu HD, ele não guarda não, galera. Ele manda embora e é isso aí, vai com Deus. Aí eu vou fazer os vídeos depois de assistir o anime, aí o HD pode apagar que não vai ter problema. O Haikyuu, você já viu? Esse é um anime, cara, de vôlei. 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 Chega! E aí, um brother meu, que foi quem me apresentou One Piece, que foi quem me apresentou várias paradas insanas, ele falava que você tem que assistir Haikyuu. Haikyuu? Ah, dá na mesma. E aí, ele fala, você tem que assistir. Deu, o que que é? É um anime de vôlei. Deu, de vôlei? Eu gosto de porrada. Eu gosto de empolgação, monstro, poderzinho. Ele, não. Você tem que ver Haikyuu. Daí eu fui relutante durante muitos anos, mas aí os nossos queridos amigos Nakamas do Clube de Membros botaram na minha cabeça que eu tinha que assistir Haikyuu. E aí eu assisti. E cara, realmente é um anime... Você assistiu todo? Assisti inteirinho. É muito longo? Não, ele é rápido. São duas temporadas. O Hinata, o protagonista, é um cara muito da hora e o pessoal do time dele ali também é muito legal. Só pra comentar, ele é um moleque baixinho que quer ser um jogador de vôlei fantástico. E ele tem como inspiração um outro cara lá que é conhecido como Pequeno Gigante. Então, ele é baixinho, mas ele salta, meu irmão, que você não tá ligado, moleque voa. Jujutsu. Ai, vai pra cima.
Esse anime é muito maravilhoso, cara. Um dos melhores que saíram nos últimos tempos. Não tá no seu final ainda. No mangá talvez esteja chegando, não sei ao certo. Mas a história é muito maravilhosa, com vários personagens interessantes, vários protagonistas. No início você acha até que o protagonista é o Yuji, que até você pode considerar até o final. Mas, cara, vai entrando várias pessoas no meio que você fala, não, agora esse é o protagonista. Não, agora esse é o protagonista. Não, agora esse. Mas a história começa com esse Yuji, que é um garoto que tem uma força física muito privilegiada e tal. Ele é malandrão, assim, ele é da hora. E aí rola uma parada espiritual com demônios e forças malignas ali no colégio dele e tal. E ele tem um sensitismo ali, ele percebe o que que tá rolando. E aí ele se vê numa situação ali muito zoada de vida ou morte. E ele tava com um dedo amaldiçoado em posse. E sabe o que ele faz? A ideia fantástica dele? Ele come o dedo. Enfim, ah, tá. Não faz isso! O dedo de Ryomen Sukuna, um objeto amaldiçoado de classe especial, um veneno mortal. E aí, esse dedo tem o famoso Sukuna, que é a maior das maldições, a maldição mais absurda de poderosa de todos os tempos. Mas Sukuna não é um personagem que o Francisco faz? Ele mesmo. É esse? É. Ah, então o Sukuna é um personagem. É um personagem que vive dentro do Yuji. Nossa, que doideira. Eu vejo o pessoal nos eventos falando Sukuna, Sukuna, Francisco, Sukuna, faz a voz de Sukuna. Não sabia o que era, que bom que agora eu sei. Expansão de domínio aí. Expansão de domínio. Fukuma Mizushi. É, Death Note. Esse aqui foi muito bem falado. Pelos comentários, muita gente falou pra eu começar com Death Note. Gente, quando as pessoas vêm me dar pra pegar autógrafo da gente nos eventos, tem gente que vem com um caderninho. Não do põe Death seu Note. Nome nesse caderno. Eles vêm e aí me dão, ah, isso é coisa aqui. Aí eu li Death Note, já fico assim, sacanagem, né, galera? Vocês só tem isso daí? E ele fica, não! Não põe! Não coloca! Meu Deus, você vai morrer! Nossa, eu vou te explicar qual que é a parada. Death Note é um anime muito bom, curto, rápido. E assim como muitas pessoas indicaram ele pra você começar, eu também indico Death Note sempre para as pessoas começarem a assistir animes. Eu sempre recomendo esse. Vou te contar mais ou menos a história dele. Ele não é sobre porrada, ele não é sobre vôlei com poderzinho. Ele é um embate intelectual entre duas pessoas absurdamente inteligentes. Existe no mundo espiritual os Shinigamis. Que é Shinigami, Adrian? Que é Shinigami, Adrian? Shinigami são seres do outro mundo que têm um trampo, matar pessoas. Porque as pessoas têm que morrer. E eles têm o caderninho deles ali. E aí tem um desses Shinigamis, que é o Yuki. E um dia ele está altamente entediado. Ele fala, eu não aguento mais esse trampo. Cansei, tô entediado, tive uma ideia. Ele pega o Death Note e joga no mundo dos mortais. E falou, deixa eu ver o que acontece. Aí um cara chamado Raito, que é o estudante número um do Japão, pega esse caderno. Aí ele vai lá, tem as regras do caderno escritas, e ele testa, e ele vê que o bagulho funciona. E ele fala, eu tenho um poder absurdo em minhas mãos. Esse me parece ser bacana, hein? Esse você acha, então, que é o primeiro que eu... Cara, esse... Assim como as pessoas acharam, você acha que... Esse é muito bom. Eu só tenho uma dica pra te dar. Diz aí vocês nos comentários o que vocês fizeram, mas o que eu fiz foi o seguinte. Tem um momento do anime que você pode escolher parar. Ou continuar. Por quê? Não vou te contar. Mas acontece uma coisa que meio que encerrou a história pra mim. Ela continua, mas pra mim ela acaba ali. E eu parei o anime ali. Eu nunca vi adiante. Você parou? Eu parei o anime no meio, porque pra mim não tinha mais que ter anime depois de uma parada que acontece. Tire suas próprias conclusões. Não estou surpreso. Na verdade, eu estava te esperando, Ryuki. Ah... Gente, eu peguei só alguns comentários lá, alguns animes aqui, pra gente falar sobre. Lógico que você vai falar, Carol, mas eu falei do anime tal lá no comentário. Calma, porque eu ainda vou chegar lá. Esses foram só os mais comentados, e aí eu pedi pro Adrian me ajudar nessa parada pra eu chegar a uma conclusão mesmo. Então chegamos à conclusão de que eu vou iniciar com Death Note! Temos Carol Otaku, finalmente, senhoras e senhores. Eu vou adorar acompanhar essa sua nova fase. Vamos poder conversar bastante. Você não vai mais ficar com aquela cara de pastel de queijo quando estamos eu e o Glauco aqui discorrendo sobre os animes que nem dois animais. E se tiver alguém aí assistindo cujo Death Note eu assinei, avisa nos comentários que eu quero mostrar
Quero que a pessoa mande foto. Não dá pra mandar foto no comentário de YouTube, né? Não, não é bagunça. Não. Mas aí manda por Instagram, que aí quando eu for fazer o vídeo de Death Note, eu mostro. Obrigada, meu querido. Que isso, é um prazer. Vamos lá, vamos ver o que, que vai sair dessa skin otaka da Carol. Vamos ver, gente. Mal posso esperar. Valeu, obrigada. Obrigada por estarem aí. Comentem aí no vídeo e deem um joinha pra gente também. Bora. Não esqueça de se inscrever no canal para chegarmos à marca de 80 milhões de homens!